Bem-vindo a mais um Clamor da Madrugada, nosso tempo tão poderoso de buscar a Deus, de buscar força, vida, vigor. Você é muito bem-vindo aqui. Não comemos todo dia, temos que orar todos os dias também. Já vai chegando, nós sempre iniciamos com uma oração para limpar a mente, desintoxicar os pensamentos e buscar a plenitude da graça do Altíssimo. Pai, na Tua presença nós estamos aqui reunidos porque somos apaixonados por Ti e completamente dependentes da Tua graça e do Teu favor. Venha ao nosso encontro, ó amado da nossa alma. Venha ao nosso encontro, ó Jeová Jiré, Deus da providência. Ninguém é como o Senhor. Ninguém é tão poderoso como o Senhor. A Tua graça e o Teu favor são as fontes de toda a esperança. E eu te peço agora, Senhor, onde houver alguém orando agora comigo, não importa o tamanho da batalha e da guerra que está sendo travada, eu peço a Tua boa mão agora, a Tua intervenção, abraçando esse meu irmão, essa minha irmã, trazendo a ele alento, conforto, a provisão que vem do Teu nome, nome que é sobre todo nome, nome que importa que adoremos e glorifiquemos. É o Senhor que faz, é o Senhor que gera, é o Senhor que opera maravilhas, e na Tua presença nós estamos, Pai. Eu não tenho dúvida de que o Senhor é poderoso, eu não tenho dúvida de que o Teu nome é um nome que importa que adoremos, e o Senhor é a nossa alegria, o Senhor é o nosso baluarte, o Senhor é a nossa fonte de esperança. Venha ao nosso encontro, ó Deus poderoso, venha ao nosso encontro, ó grande eu sou, ó Príncipe da Paz. O Senhor é tudo o que precisamos, e eu te imploro, ó Pai amado, venha ao nosso encontro, venha, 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 venha quebrando paradigmas, venha quebrando obstáculos, venha quebrando maldições, venha quebrando obras de macumbaria, magia. Senhor, nós te pedimos agora, em nome de Jesus, nós invocamos o Teu poder e o Teu amor, em nome de Jesus. Glória a Deus. Bem-vindo ao Clamor da Madrugada. Seja muito bem-vindo a esse tempo de realmente rasgar o coração e viver o sobrenatural. Já deixa teu pedido de oração aqui no chat. Escreva com muita fé, escreva com muita devoção. Nós vamos clamar a Deus. Eu tenho certeza que Ele vai movimentar céus e terra nesta madrugada. Nunca menospreze o poder do clamor. Quero deixar um beijo para as crianças que estão aí sempre assistindo com o papai e com a mamãe, e pedindo a você que compartilhe o link, mande para pessoas, coloque o nome da pessoa que você vai mandar, põe uma mensagem carinhosa, deixa o like, se inscreva no canal. São movimentos tão simples, tão fáceis, que podem mudar a vida de alguém e também abençoar o nosso canal aqui. Quando você ativa o sininho, ativa o lembrete, lembrando sempre que a gente tem Pensiore de segunda a sexta às 9 da manhã, tem Clamor da Madrugada todo dia, tem Sermão segunda, quarta e sexta às 8 da noite. É um menu recheado aí de nutrientes espirituais para que você cresça, desenvolva e aperfeiçoe. Enquanto você vai fazendo sua lição de casa, eu quero ler aqui um salmo poderoso para a gente meditar aqui nesse dia tão poderoso. Eu sei que tem pessoas que assistem pela manhã, outros assistem à tarde, alguns estão ao vivo comigo agora, meia-noite. Eu quero ler o Salmo 99. Fala assim, ó: o Senhor reina, as nações tremem, o Seu trono está sobre os querubins, abala-se a terra. Grande é o Senhor em Sião, Ele é exaltado acima de todas as nações. O Senhor reina. O reinado de Deus não depende do momento que você está vivendo. Tem coisas que você tem que lembrar a sua cabeça todo dia. O Senhor reina. O reinado de Deus é diferente do reinado dos homens, onde as pessoas são postas num lugar e podem, pela sua performance, saírem de lá. E é por isso que nós temos tanta insegurança, porque nós olhamos para o reino de Deus, olhamos para o trono, e algumas vezes nós achamos que talvez Deus não é tão capaz como diz, e que Ele não é tão poderoso como diz. Como eu gosto de dizer em algumas pregações, alguns pensam que Deus é um velho gagá que se perde ou que esquece o que diz. Mas não, você tem que lembrar da sua mente constantemente: o Senhor reina, o Senhor reina.
O Senhor reina. Escreva aí no chat para mim, por favor. O Senhor reina. Ele reina acima dos seus medos, acima das suas dores, acima dos seus traumas. Ele reina acima da ansiedade. Ele reina acima da depressão. Ele reina acima de tudo e todos. O Senhor simplesmente reina. E é um reinado eterno. Isso significa que as fases vão passar e Ele continua no trono. Tudo é uma questão de perspectiva. E eu quero orar hoje para que o Espírito Santo trate os seus medos, a sua ansiedade, a sua insegurança, e que você confesse até a tua alma pegar fogo: o Senhor reina, o Senhor reina, o Senhor reina, Ele reina. Ele não é um mentiroso, Ele não é um ator, Ele não está fazendo um tipo, Ele não é uma sensação, Ele não é um arrepio, Ele é o próprio Deus, o Deus poderoso, o Deus fiel, que já deu provas suficientes que te ama. Não era nem para você estar onde está hoje, não era nem para você ter chego onde chegou. Se chegou onde chegou, se está onde está, é porque Ele reina, Ele é poderoso, Ele é incrível, Ele é fiel. Pode ir escrevendo seus pedidos aí, e vai escrevendo com muita fé, porque o Senhor reina. Não há nada que Ele não possa fazer, não há doença que Ele não possa curar, não há cadeia e prisão que Ele não possa te libertar, e você tem que levantar sua fé. Nós vamos orar agora levantando a nossa fé. Uma coisa é você orar apenas soltando palavras: Deus abençoe, Deus abençoe. Outra coisa é você orar com a fé em pé, a fé em pé, porque o que toca o coração de Deus não são nossas palavras, é a nossa fé. Não é o que sai da boca, mas é o que sai do coração. É por isso que o próprio Salomão diz: acima de tudo, guarda o teu coração, porque a tua vida depende dele. Nossa fé precisa estar em pé, nossas convicções. Vamos orar agora? Pai, em nome de Jesus, nós oramos por um despertar da fé. Como diz o salmista: o Senhor reina, o Senhor reina, reina sobre o lar, reina sobre a casa, reina sobre a saúde, reina sobre o nosso futuro, reina sobre os nossos desafios. O Senhor reina, e não há nada e ninguém que vá impedir o teu reinado. Nós clamamos: Abba Pai, meu Pai, venha ao nosso encontro, Senhor, venha ao nosso encontro, quebrando cadeias, quebrando maldições, desbaratando as obras das trevas, tirando os engodos do inferno. Nós clamamos agora: venha, Espírito Santo de Deus, desfazendo toda obra satânica. Satanás, você não vai reinar, você não pode reinar, você não tem autoridade para reinar. Você agora está derrotado, repreendido, e eu declaro em nome de Jesus que toda arma contrária, toda arma forjada, que vem realmente para trazer um desequilíbrio, uma desestabilização, sai agora, vai embora agora. Nós não aceitamos, nós repreendemos. Espírito maligno que impôs o medo, que impôs a tortura psicológica, que encurralou pessoas, intimidando, dizendo que vai fazer, que vai destruir, que vai arrancar. Satanás, mas você é mentiroso, e eu declaro agora o óleo do Espírito Santo sobre a cabeça dos meus irmãos. Essas moscas que insistem em pousar, trazendo tanta perturbação, vocês estão repreendidas agora. Saiam pelo poder do nome de Jesus, vão embora pelo poder do nome de Jesus, não resistam ao poder do nome de Jesus. O nome de Jesus é poderoso, o nome de Jesus liberta, o nome de Jesus transforma, o nome de Jesus cura, o nome de Jesus traz luz no meio das trevas. E eu profetizo agora: não importa o lugar onde você esteja, não importa o mal que te rodeie, o poder de Deus é maior, o poder de Deus é maior. Receba poder na tua alma, receba poder no teu espírito, receba poder no teu corpo. Desperte agora, desperte para o espetacular de Deus, desperte para o sobrenatural. Pai, eu intercedo por todos os pedidos de oração feitos aqui no chat, todas as guerras, todas as batalhas, todos os enfrentamentos, tudo aquilo que veio realmente para trazer, Deus, tanta preocupação e medo, está derrotado agora, debaixo dos nossos pés. Satanás, você não
pode tocar na vida dessas pessoas. Você não vai. Eu te repreendo agora. Recue, recue, saia, recue pelo poder do nome de Jesus. Você não tem poder para mexer no coração dessas pessoas. Você não vai tocar. Você vai sair agora, porque eu creio em nome de Jesus numa atmosfera de vida, numa atmosfera de unção. Eu creio em nome de Jesus que o inimigo está derrotado, e derrotado do jeito que está, ele não pode mexer nas promessas de Deus. Eu declaro um despertar. Você vai começar a sentir dentro de você uma alegria brotando, e não tem muita explicação não, porque ela vem de Deus. É um fruto do Espírito Santo tomando conta da tua alma, do teu ser. Eu te abençoo, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoe nossas dívidas, assim como perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém, amém, graças a Deus. Deus te abençoe e até o próximo Clamor da Madrugada. Beijo, tchau. Uau, que clamor poderoso, ó, meu coração pegando fogo aqui. Eu espero que o seu também. Quero agradecer a todos que têm feito do Clamor da Madrugada o seu momento de conexão com Deus, as crianças que a cada dia que passa estão mais presentes aqui no Clamor. Obrigado por todas as contribuições feitas aqui no canal. Graças ao seu esforço, a gente continua trabalhando para levar mais conteúdo a você. Ó, além do Clamor, de segunda a sexta-feira nós temos Pense e Ore às 9 da manhã, e de segunda, quarta e sexta às 8 horas, sermões inéditos aqui no canal. Se conecte mais comigo e vamos crescer em direção à presença de Deus. Deus te abençoe.